Versus Rainha da Colônia e Motorista. Motive sua turma, 12 de julho na Coxilha. Venha dançar e fazer parte dos 50 anos do Rainha da Colônia. Uma festa com muita alegria. Alô, banda Alegria no Palco Ouvido. Passarela Bonita, com 14 finalistas desfilando com trajes típicos das lojas Fisher House. Todas em